agradecendo a Deus em primeiro lugar, as nossas famílias que nos apoiam. É a oportunidade de estarmos aqui no CREA representando a Escola Técnica Sandra Silva, na qual vários professores e alunos, nós fomos agraciados com o prêmio. Representa o esforço nosso e dos alunos no sentido de qualificar a nossa escola. Queremos agradecer a todos e convidá-los para participar da cerimônia, acompanhando a transmissão. Senhoras e senhores, para a abertura oficial desta solenidade, passamos a palavra ao presidente do CREA-RJ, engenheiro eletricista de segurança do trabalho, Reinaldo Barros. Bom, essa é a noite de festas. A presença dos senhores aqui é uma grande demonstração de prestígio para essa premiação dos nossos profissionais. E na certeza de que as nossas profissões se caracterizam pelas realizações de interesse social e humano, certos de que o futuro desse país depende fundamentalmente da engenharia e do conhecimento dos nossos profissionais. Meu agradecimento na certeza de que o Estado do Rio de Janeiro, através das suas academias, contribui significativamente para o avanço desse país. Parabéns a todos. É uma honra poder estar nesse momento. É com muita satisfação que nós viemos receber esse prêmio e toda a equipe, os professores, a escola técnica Sandra Silva está de parabéns e nós nos sentimos muito orgulhosos de ter esse prêmio, de ter mais uma conquista em nosso currículo. Então, queria estar agradecendo aí a toda a equipe da Sandra Silva, os professores, o pessoal lá do administrativo, pela força que eles sempre deram e agradecer por esse prêmio, né, que vai abrir muitas portas para a gente aí no futuro, na área profissional e na área que a gente escolheu. Muito obrigado aí, pessoal da Sandra Silva. Eu sou aluno da Escola Técnica Sandra Silva. É uma honra estar aqui no 5º Prêmio CREA, entendeu? Para sendo premiado juntamente com a escola, que é uma escola muito boa, muito conceituada. Foi muito bom para a minha experiência profissional e pessoal também. E eu só tenho a agradecer a todos, aos meus pais, a Deus primeiramente. Só tenho a agradecer. Obrigado. A primeira vez, eu agradeço a minha família, a Deus em primeiro lugar, à Unidade Sandra Silva, por mais uma oportunidade na minha vida, por ter realizado mais um ganho na minha vida. Minha filha que ajudou no projeto também, achando ela que foi a que descobriu o nosso o maquinário para a gente montar o nosso projeto. Era um amassador de latinha e ela também faz parte, tanto ela como a minha esposa faz parte do meu futuro. Nós somos os alunos da Escola Sandra Silva, nós estamos representando o curso de Engenharia Naval e estamos felizes de estar representando aqui. Isso é mais um passo, né, para a nossa futura carreira aí. Então aqueles também que querem ingressar na escola, acreditem, entendeu? Os professores são professores que lutam pela gente, que fazem o que pode, então vamos lá.
coisas, eu gostaria de agradecer a todos os meus professores pelos ensinamentos que eles me passaram, a todos os meus amigos e colegas, eu gostaria de parabenizar eles por estar ganhando esse prêmio do CREA. E muito obrigada a todos. Convidamos para receber o 5º Prêmio CREA RJ de Trabalhos Científicos e Tecnológicos, o primeiro grupo dos premiados da Escola Técnica Sandra Silva. Quero agradecer primeiramente a Deus e toda a comunidade escolar. Eu fiquei muito emocionada, ainda estou emocionada. Eu não esperava que a Escola Técnica Sandra Silva fosse a mais premiada na noite de hoje, que é no 5º prêmio do CREA Rio de Janeiro. Foram um total de 65 alunos. Realmente tomamos um susto. E graças a Deus, quero agradecer a Deus por tudo. Que Deus venha abençoar os nossos professores, a coordenação, a equipe. Eu quero agradecer todos os colaboradores, todos que acreditam em nosso trabalho. Essa é a nossa missão, sonhar com os que sonham. E que sonhar com os que sonham, total é sucesso. Muito obrigada a todos. Parabéns!